Oferecimento Oferecimento. Salve, salve galera, estamos começando mais um vídeozão bravo aqui. Eu me chamo Rian, mas todo mundo conhece por Rian, galera. E é isso aí, tamo junto. No vídeo aqui nós vamos estar mostrando como foi que ficou o som do Palio, né? O resultado aí, a qualidade, se ficou boa, né? O som. Então é isso aí, galera, que está acompanhando o vídeozão bravo de hoje aí. Se não for inscrito, já se inscreve no canal aí, já deixa seu like aí, compartilha pra geral, galera. Então tamo junto e acompanha o vídeozão bravo. Estamos de volta. Agora eu vou dar o play aqui no Paliozinho para vocês verem tocando. A plaquinha dele ficou bem aqui, só que vai ser só por enquanto, né? Só por enquanto eu coloco ela em outro lugar melhor, mas por enquanto ela vai ficar aqui. Chavasca Gravações. Aqui seus velhos falam. Chavasca Gravações. Chavasca Gravações. Aqui seus velhos falam. Chavasca Gravações. Então é isso aí, galera, esse foi o vídeo de hoje aí. Quem gostou, já deixa seu like aí. Se não for inscrito, já se inscreve no canal aí, galera, e compartilha pra geral. Tamo junto aí. E até o próximo vídeo, galera. E se vocês quiserem um racha aí do mini Palio, entrar mini Hilux aí, então é só comentar aí que eu vou estar fazendo esse mini racha aí, galera. Tá acompanhando os vídeos bravo aí. Tamo junto e até o próximo vídeo. Fui.